cresceu, viveu, morreu também. Andou sobre a terra e fez muitos milagres, mostrando o poder que ele tem. Chamou os homens e formou 12 discípulos. Um se afastou e com um beijo o traiu. O espancaram, crucificaram, mataram o mestre, mas ele ressuscitou. Mas o importante disso tudo vem agora. Foi a maior promessa que ele nos deixou. Sabe qual foi a promessa? Eu vou subir, mas vou voltar. Eu vou subir, mas vou voltar para buscar uma igreja que me adora, que me exalta, glorifica e me dá glória. Será surpresa a minha volta. Ninguém sabe nem o dia e nem a hora. Só o meu Pai, o Deus poderoso, invejosos ficarão de fora, homicidas, mentirosos, homens que falaram em meu nome a se mostrar, dizendo que eu falei sem eu nunca mandar. Currículo bonito pra entrar que não vale, políticos covardes na cidade aqui não cabe. Se engana quem pensar que aqui vai entrar toda a gente, se não obedecerem vão ficar. O destino é o abismo. E quem é que vai entrar no céu só?